Belinat falando então a respeito desse evento que foi realizado lá no saguão da prefeitura, dessa maior startup de aplicativos. Como ele disse, tem jovens aí sendo preparados para então poder saírem já empregados nesse sentido. É um ramo de emprego, de mão de obra que tem crescido muito no mundo e Londrina com certeza não poderia ficar para trás neste sentido. Então, lá no saguão da prefeitura foi feita aí simbolicamente essa assinatura e o prefeito explicou muito bem. Todos os aplicativos que nós utilizamos no nosso celular, todo clique que a gente dá em um botãozinho daquele é um programa configurado para determinado tipo de função. São indústrias sem chaminé. Como ele disse, que realmente estão gerando uma empregabilidade muito grande. E lembrando que a gente falou na semana passada aqui no programa Atuação, nós temos uma busca por emprego muito grande. Nós conversamos com o secretário municipal de Trabalho, Emprego e Renda aqui no programa e ele falou sobre isso. Porém, não apenas nesse sentido, nessa tecnologia, nesse tipo de mão de obra, mas em diversas outras, porém está faltando qualificação dos profissionais. Camargo, lá no evento sobre o ecossistema digital, falou então também com outras pessoas a respeito disso e Londrina tem a possibilidade agora de atrair sim mais empresas para nossa cidade, oferecendo aí mais trabalho. E a prefeitura reuniu as empresas que criam essas soluções digitais para atrair e ampliar as atividades nesse setor aqui em Londrina. Conversou também com o presidente da Codel, Alex Canziani. A importância dos ecossistemas, principalmente para o desenvolvimento da cidade. Vocês têm buscado muitas, mas muitas empresas para poder ajudar, prefeito. Exatamente, Camargo. Olha, o ecossistema junta pessoas, junta entidades, junta as empresas, para a gente poder pensar o desenvolvimento da cidade, né? Então, por isso chama ecossistema. E o ecossistema de Londrina, que agora chama-se Estação 43, está bombando literalmente, com muitas oportunidades. Você viu aqui depoimentos de pessoas que tinham uma startup muito pequena e hoje estão atendendo o Brasil e o mundo, né? Uma startup que na pandemia conseguiu sair do zero para ser a maior startup da América Latina de eventos, que é a IASO. Então isso mostra que todo esse trabalho que se faz, toda essa movimentação dá empregos, dá recursos, dá desenvolvimento para a cidade. E é por isso que fizemos esse evento aqui, para mostrar para a sociedade o estágio, o momento que a cidade está e de que maneira que a gente pode alavancar cada vez mais o desenvolvimento para gerar empregos e oportunidades para Londrina. Qual é a força e qual é principalmente o incentivo que o poder público pode dar? Inclusive agora nós queremos melhorar, inclusive, os incentivos, porque hoje nós assinamos também para poder fazer uma atualização das leis, tanto de industrialização do município, que é de 93, tem 30 anos, como também a lei do ISS tecnológico e a lei de inovação, porque nós queremos trazer novidades para poder alavancar, para poder apoiar, para poder dar mais condições para que as empresas locais possam desenvolver e também empresas que vieram de fora para poder se instalar em Londrina. O desenvolvimento dessas empresas, o lucro delas gera mais também impostos para. Exatamente, e empregos, né? Isso que é importante também. Gera emprego, gera oportunidades, alavanca o desenvolvimento da cidade, as pessoas passam a ir mais no comércio, vão às lojas, então isso tudo acaba fomentando o desenvolvimento da cidade.